vez houve um rei que a coroa perdeu. Bem que a procurou e ela não apareceu. Só que ele não ouviu toda a gente a gritar. Na sua cabeça ele a ia encontrar. Pronto para governar ele se achou. De aprender ele também precisou. Não falas e ouve, só então podes ver. E sabedoria tu poderás ter. E não te vás apressar, diz o avô. Diz pronta, eu ainda não estou. Eu faço tensões de ouvir e aceitar. Mas eu vi o meu pai, isso deve chegar. Para saber aquilo em que devo ter mão. Como quando usar a coroa ou não. Ter de arranjar. Para hoje eu vos poder mostrar. E assim irão ver como eu sou. E pronta para governar eu já estou. Governar como a líder que consigo ser. Tomar conta de todos que em mim vão crer. Sabes que o teu avô acredita em ti. Liderar não é simples não. Parece-me a mim. Mas aprende e terás mais valor. Agora é hora de eu começar. Mas eu peço-te para ficares. Tu irás ver o que diz o avô. São vocês que vão ver como eu sou. Um dia estarás pronta. Sei que eu já estou pronta. Tu já estás quase pronta. Vou mostrar.